gente querida, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Estamos no Walmart. Estamos no Walmart, viemos fazer compras especiais. Porque hoje é o dia da nossa ceia da família. Eu tava olhando pra cá. Hoje é o dia do Natal da família. E vamos fazer aqui nos Estados Unidos. Então viemos no Walmart fazer as comprinhas e as escolhas das coisas que vamos comer na nossa ceia. Todo ano a gente faz, e eu que faço a ceia, né? Uma ceia bem gostosa. Então estamos aqui, vou mostrar pra vocês o que a gente já pegou pra compor a nossa aqui, ceia. Gente, que nós compramos? Saladinha. Essa salada é maravilhosa. Se vocês vierem, apenas comprem. Sério, ela é muito gostosa. Então compramos duas, porque serão acompanhamentos, né? Purê de batata, pronto, esse aqui. Não sabemos se é bom, mas na falta de um arroz... vai um purê de batatas. E o assado da noite vai ser isso aqui, que é carne de porco, desses dois jeitos aqui. Tinha frango assado aqui do Walmart, que é uma delícia, mas é uma delícia se você pega no dia, sabe? E ele já tava lá no freezer. Aí a gente viu, ele foi feito dois dias atrás. Eu falei, ah, não, é melhor a gente não arriscar. Então não quis arriscar. Aí pegamos esses donuts aqui, porque a gente vai fazer umas fotinhas vestidos de pijama, sabe? Bem americano. E aí eles são temáticos, né? Então eu peguei pra compor a foto, a gente comer e tal. Aí, ó, pegamos pra levar pro Brasil já, porque a gente volta pro Brasil daqui 3 dias. É, essa pasta aqui de amendoim, que tem baixo sódio, né? Diz aqui. E essa aqui, que não tem adição de açúcar. É uma delícia essa marca. O Rafael é fissurado em pasta de amendoim. No Brasil a gente compra sempre, é uma coisa que a gente consome todo dia. Então pegamos aqui porque é bem legal. Aí, ó, pegamos isso aqui também, ó, pra nossa noite de hoje, que é uma tábua de frios. Aí vem tudo isso. Aí pegamos isso aqui pra comer com um biscoitinho que vem aqui, nesse negocinho aqui. Aí pegamos esse negócio aqui, que é um cream cheese temperado. Esse pãozinho aqui, que todo mundo fala muito bem dele, ele é realmente muito macio e nós pegamos pra comer amanhã. Aí, ó, de bebida, pegamos esse aqui, que foi indicação de uma amiga minha, Rafa. Strawberry Lemonade, é morango com limão. E, aleatoriamente, pegamos uma escova de dente pro Rafael, que eu já tinha comprado pra mim e pras meninas, elétrica. E essa garrafinha aqui, gente, que está a 5 dólares, 5 não, 6, para as meninas usarem nesse ano de 2024 na escola. Então, é isso, essas foram as nossas comprinhas para a nossa noite de hoje. Começamos os trabalhos do nosso Natal da Familinha. Uma delícia esse kitzinho aqui. São... 4h50 da tarde é o nosso lanchinho e é isso aí, começamos. Aí, gente, vocês estão pensando o quê? Ó, ó, até árvore de Natal a gente tem. Comprei os negocinhos, são colares no, na Dollar Tree, os presentinhos. Gente, ó, a dinâmica foi, eu separei com a Lolo, fiz uma dupla com ela e os Rafas fizeram uma dupla. E aí eu e a Lolo compramos um presente pro Rafael e um presente pra Rafaela, juntas. E os dois compraram um presente pra mim e um presente pra Lolo. Então cada um vai receber um presente que a outra dupla escolheu. E aí, ó, compramos até os pacotinhos de embalagem, entendeu? E aí os presentinhos foram comprados na Five Below. Tínhamos 5 dólares cada um pra gastar. Então, no final, quando a gente se presentear, eu mostro pra vocês o que cada um escolheu pro outro. Mas tá assim, nossa árvore, ó, legal. Pegamos o carro e viemos aqui na Celebration, que é uma rua que tem umas casas super, super, super enfeitadas. Ó, pras meninas verem. Olha essa! Thank you.
As meninas acabaram de montar a casinha, vocês viram aí, né? No final desmoronou. E a nossa ceia, gente, está aqui. Olha, as carnes que nós mostramos, o purê de batatas e a saladinha, que é deliciosa essa salada. E é isso, estamos aqui, ó, usufruindo. Isso que é bom de ficar em apartamento, em casa, enfim. Você pode fazer as coisas, porque tem todos os equipamentos, né? Então, a gente fez tudo isso aqui usando micro-ondas. Então, é isso. Vamos jantar agora. Primeiro você tem que falar as características do seu amigo. Primeiro, a gente olha. Vamos dançar. Vamos. Não é pra espionar. Fecha o olho. Forte. Não, os dois. Pronto, você também. De duas coisas nos presentes. Primeiro, que ela leva em consideração alguma coisa que tenha uma utilidade. Sim. Ela gosta de presentes úteis.
E normalmente ela opta por quando o presente tem mais coisa. Então, assim, você prefere uma bolsa da Louis Vuitton ou 20 de qualquer marca? Eu preferi 20 de qualquer 20 marca. 20 de qualquer marca, exatamente. Então, a gente tentou selecionar dentro desse parâmetro, né? A Rafaela quase que escolheu a mamãe, que era uma máquina de unha postiça, tudo a ver com a mamãe, mas graças a Deus a gente conseguiu fugir desse presente. Mas tudo bem. Vamos para a Heloísa. A Heloísa, quando a gente estava passando o corredor, a gente avistou o presente e falou, é a da Heloísa esse aqui. Pronto, não teve dúvida. Heloísa. Que será, Lolo? Eu vou desenhar. Será? De desenhar? Ou de barro. Ou não. Fecha o olho forte, o olho forte. Não, levanta, levanta o braço. Levanta o braço. Levanta mais alto. Fala, vem, presente! Vai, deixa eu te Vai, dar. Vai, pronto, pode dar o presente. Cuidado, cuidado, segura. Pode abrir. Pode abrir. Olha, segura e olha. Sabia! Ela viu! Você roubou! O quê? A gente viu primeiro! Olha o que, que a gente fez, Rafa. Vamos contar o que, que a gente fez? Uhum. Olha o que, que a gente fez, a estratégia que a gente usou. Olha só, a sua, pega a sua. Isso aqui é a mesma coisa, só que são diferentes. Não, isso aqui tava no fundo, não tava, Heloísa? Escondido. Aí eu e ela, a gente... Aqui, ó. Tinham vários, Tinham né? vários modelos. Esse aqui tava escondido lá atrás, lá no fundo. Aí a Heloísa falou assim, mamãe, eu quero comprar esse aqui, que é muito lindo. Eu falei, não, vamos colocar isso aqui na frente. Aí a gente pegou duas, colocou assim na frente. E eu falei pra Heloísa, eu falei, na hora que eles passarem aqui, baterem o olho, eles vão escolher. Você acredita? Foi e foi dia a gente que colocou na frente. Na hora que a gente que viu a sereia. Olho. Viu? Eu falei? Na hora que a gente viu, a gente pensou, aí, Luísa, vai. Viu? Fecha o olho. Fecha o olho e eu vou mostrar primeiro pra Lolo. Os dois. São dois? São dois. Primeiro esse. Não, vai dar os dois. E o segundo esse. Olha! Gente, eu ganhei um kit de maquiagem, esponjinha. Amei, gente. É porque você perdeu uma dessas assim, você já não foi. Esponjinhas e pincel de maquiagem. Eu lembrei que uma dessas aqui, esses você tava falando que precisava de uma nova e é, tal. É, eu tava caçando esponja. Gente, eu amei. Vocês estavam com dúvida se eu ia gastar? É porque tinham muitas opções lá e a gente tava indo na dúvida. Tinha do que três que podia... lá. Tinha uma caixinha assim com três, uma menor e uma média. Ai, eu preciso abrir isso aqui. Preciso de tesoura. É, vai tesoura. Aqui. Gostou? Amor? Amei. Nossa, eu também não tinha percebido que tem glitter aí dentro. Tem, ele é completão esse aí, os dois. Amei. Doces de glitter. Aqui tem 25 esponjas. Olha que chique. Eu amei. Que lindo. Lindo, né, Rafa? Uhum. Vai querer? Não, eu nem uso. Eu amei minha caneca. Prepare-se para ver muitos bons dias com a minha caneca do Yoda. Eu sabia.
Para finalizar, uma tortinha de nozes pecan que nós compramos. Muito bom, Lolo? Nós compramos ela no Publix, na promoção de buy one, get one free. Melhor compre torta, um e ganha melhor outro. Melhor torta do mundo, gente. A gente escolheu um sabor de limão, que a gente já devorou toda durante os dias. Deliciosa. E agora vamos experimentar a de nozes pecan, que também deve ser bem boa, né? Ó. É maravilhosa, não é boa não. Ela deve ser muito boa. Vou botar aqui pra você. Obrigada. Gente querida, dia seguinte, chegamos em Miami. Voltamos, estamos fazendo agora o caminho de volta pra casa. Chegamos em Miami, vamos dormir 2 noites aqui e voltaremos pra Brasília. Vou fazer um tour pela casa que nós alugamos aqui. É uma casa bem pequenininha, só pra gente passar esses 2 diazinhos. E foi um achado super baratinha, enfim. Porta. Aí logo aqui, ó, já é o primeiro quarto. Ó. Tá um gelo, ó, tem um espelhinho aqui, ó. Armários. Ai, ó. Nossa, a Rafaela já botou coisa aqui. Eu olhei assim, eu falei, gente, deixaram coisa aqui. As meninas, armário. Aí, ó, virando aqui, tem a cozinha com a sala. Ó. Nossa, mó televisona grande, né? Enorme a TV. Então, um sofazão aqui, ó. Dá pra dormir tranquilamente aqui. Umas 4 pessoas. Crianças dão de boa aqui. Crianças aqui? É. E aí, aqui é a cozinha. Ó. Ó. Welcome to Miami. Então, a cozinha. Aqui uma mesa. O que é isso aqui? É o congelador da casa. Ah, é o equipamento, né? Coisa de limpeza e tal. Aí aqui, ó, tem um negocinho aqui, ó. Tipo um mini escritóriozinho, eu diria. Ver os armários, fuxicar. Ó, panelas. Deixa eu ver aqui. Talheres. Ah, a chave da lavanderia, ó. Laundry. Ah, olha, detergente, negócio pra lavar roupa, sanduicheira, liquidificador, lixeira, fogão, cafeteira, enfim. Nossa, olha o tanto de tempero que tem aqui, gente. Nossa. Olha, café. Tem café. Amor, tem café. Tem pó de café. Tem. Temperos, um tantão ali, ó. Caramba. Legal, né? Aqui essa porta tá trancada. Isso. Tem uma chave ali, mas eu não sei o que que é. Ixi, a Lolo tá fazendo... Usando o banheiro. Depois eu vejo o banheiro. E esse aqui é o nosso quarto. Meu e do Rafa, ó. Nosso quarto é metade do tamanho desse. É, né? E esse aqui é o armário, ó. Legal. Tábua. Tem ferro lá no outro, né? Que a gente viu, ó. Mais travesseiros extras, TV. Ó. Oi. Ai, meu Deus, calma aí. Este é o banheiro. Ó. Papel higiênico. Shampoo, condicionador. Bem legalzinho, gente. Pra passar, assim, um poucos dias, né? Tipo, 2 dias, assim. Porque a área aqui, ela é uma área bem, assim, no meio, assim. Não é uma área que eu acho que é estratégica. Pra quem tá aqui... Olha eu filmando lá embaixo. Pra quem tá aqui, tipo, a passeio mesmo. Não acho uma área boa pra você ficar
a passeio, porque pega trânsito para chegar aqui, entendeu? Mas para você passar um dia, dois, acho legal. Ai, depois do tour que eu fiz com vocês, fui arrumar as malas, né, para já deixar pronto, porque amanhã a gente vai ter o dia para passear e tal, não queria gastar tempo com isso amanhã. Como eu já pré-arrumei lá em Orlando, né, então para chegar aqui, agora eu só distribuí mesmo uma conferida nas coisas que precisam ser despachadas e tal. E aí, organizei aqui. Estou exausta. Bom, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fica com Deus. Até o próximo. Tchau.